pessoal. Deixa dando live aí. Aumenta. E tá muito falhando, né? Mas eu consegui dar uma consertada aí. Ele quer fazer pelo menos um capítulo repetitivo. Então, meu amor. Essa subida acabou. Preparar, porque onde eu moro aqui, as coisas que dá incêndio, dá um monte de coisa. Vamos lá. Tem gameplay que vocês querem ver mais, né? Não tô entrando no show. Atravessando um monte, que loucura, mano. É mesmo. Ó. Play. Pensando, cara. Tá louco, mano. Talvez antes. Isso. Cara, vamos lá. Pensando. Essa dá uma garina. Sim. Tá. Tá bom, sim. Olha o sapatinho. Olha o sapatinho. Ah, mano. Tá muito, ó. Homem da pena. Que sabe dançar. Parece que me toca bailar, irmão. Gostou. Essa aqui serve até mosca doeu na cabeça dele. Pra olhar. Termina uma dança. Strion Elements. É a sua favorita, New Game 23 é? Snow Live. Bora, Ada. Streaming dessa do Viva 4, Resident Evil 4, Separativas, o início de Gameplay. Capítulo 1, Jogo da Velha. Muito obrigado. Olha, esses monges irritantes me tiraram tudo. Até o âmbar? Não. Escondi muito bem logo antes de me pegarem. Então mostra o caminho. Com prazer. E lá vamos nós. Por aqui. Tá perto? Não exatamente. Mas tá salvo. Sem âmbar, sem acordo. Você sabe. Tudo bem, tudo bem. O que vocês querem com ele, afinal? Capinha. Eu não sei. Bem de baseado pra ficar loucão. Eita. Badia bonita aqui, né? Tá, eu vou ter que lutar com essa mina. Vamos aniquilar. Temos companhia. Estão atrás da gente. Vamos pegar o caminho mais alto, tá? Bem, entendi. Você sobe, Luiz.
arriba e listo. Pega o âmbar. Me encontra depois. Não! Desculpa, mas que tipo de homem deixa uma dama... Opa! Vá pra cima, vai. Então a gente se vê na igreja. E que não seja pra um funeral, tá? Fazia um monte de coisa do Naruto. Isso tá na minha cabeça. Aqui tratar, se não me engano. Sem bala. É fácil saber qual é que é. Dá uma vaza, meu tio. Eu tomo uma balinha. E não volte. Aí, ó, ela não volta. Um lugarzinho de olhadas. Okay.
É só isso. E aqui? Controle, responda. O Luiz escondeu o âmbar, mas eu o mandei recuperá-lo. Controle, tá na escuta? Estou ouvindo. Continue. Tivemos uns problemas inesperados. E o que fará a respeito disso? O Luiz já tá a caminho da igreja. Tô rastreando o percurso dele. Muito bem. Então sugiro que se apresse. Entendi. Só preciso confirmar minha rota. Vou sair pra ter uma visão melhor da área. Lei de verdade. Pode diminuir aqui um pouco nesse gráfico aí. Aqui embaixo. Deixa eu ver o que é aquela área aqui. Gente. É pra lá que eu tenho que ir. Fica no alto. Você tem a ferramenta pra isso. E não esqueça a sua missão. O âmbar. Nada mais importa. Termine o seu passeio logo e traga-o pra mim. Entendi. Mas talvez um pouco de turismo primeiro. Merda, tá tão bom. Vou ter que desativar as câmeras. Que padrão. Tem mais aqui. Então, matar
quase na saída. Ele mesmo. Ah, que porra. Se eu tiver morto, eu só as tampinhas pra fora. Já tá atrás de mim de novo. Capítulo. Não tá curto demais. Cadê o... Então ele quer que eu recupere o âmbar. Um objeto de mau agouro. Que ações terríveis serão feitas em seu nome? Quem vai pagar seu preço sombrio? Porque neste mundo, alguém sempre paga. Melhor não perguntar quem ou porquê. Eu tinha entendido. Fiz as pazes com isso. Até aquela noite em Raccoon City. Quando tudo mudou. Tô indo encontrar o Luiz no ponto de encontro. Vejo uma movimentação maior dos Los Iluminados. Não se descuide. Entendi. Saindo. Deve dar pra ver a igreja logo à frente. Tio Joe. Consigo bem as coisas. Sim. É babado só. Não tem like.
forasteira! Bem, passando aqui, ó, pra que você matou. Tá pra ir de pé. Que recepção calorosa. Tá, eu vou meter granada. Ah, não peguei todas as granadas. Vem, vem, vem. Ah! Merda! Alô! Ah, fechou! Ah, mano! Fechou! Meu Deus! Posso fazer só saco, mano. Tô morrendo de nimba bobado. Ah, não. Mano, nem tinha esse bagulho antes, cara. Do nada agora apareceu. Tu vai. Sai. Meu Deus, meu Deus. Tô morrendo pra essa merda, tá de sacanagem mesmo. Já que isso aqui nem deu, não é nem deu força. Era. Ai, cara, olha só que eu tô morrendo pra essas merda, mano. Não. Não acredito. Tô conseguindo morrer por esses caras aqui, que é mais fácil de matar, mano. Epa. Pega, ó. Tá com nada também, é pra tu pegar de três, né? Atira. E por uma. Um bagulho aqui. Cadê moeda, mano? Se dá, não quero moeda. Beleza, peguei mais bala. Todos esses bosta. Ai, ai. Isso é chato. Deve ter dois coisas aqui, mano. Qual? Dá pra matar esses. Que recepção calorosa. Ah! Deu, deu. Por que ela bateu nele, mas não deu? Tá quase morrendo. Depois Tatá já morreu. Opa!
falar com o teu capote? Doido, hein? A véia coroca aí pra me matar. É. A véia PC. Queimada essa desgraça, hein? O bagulho que tinha visto lá em cima, esse ainda tem. Né? Vou morrer já. Ah, vai, coisa foi longe, hein? Aí, ó. Esqueci de explodir ali, viu? Tava de dinheiro, tio. Tem uma porta do além. Mano, tô me shake, meu Deus. Ah, tá, e daí desviou na minha bala, tá. É, é defesa. Opa. Ah, não. Belo, maravilha de basear. Vou subir aqui de cima. Acho que tô vendo uma aglomeração aqui. O que será que deixou eles tão agitados? Não podia ter escolhido a hora pior. Considere a vila infectada. Conclua a saturação local. Eu li o documento. Vou ver o que eu posso fazer. Beleza, vamos lá. Ah, aqui vai ser de boa. Mata ele tudo já vai saber. Já era. Eita,
Estão dando de atrave, hein? Eu nem me lembro se é pra cá. É bem gordinho, tá mais gordinho que eu. A igreja não é por aqui. Nossa, velho, não. Toma! Opa! Nossa, eu fico tão doido, hein? Ó, Lula! Ai, ai! Vou tomar esse braço! Ah, vou tomar nada! Sem nada! Eita, vai! Cadê? Ela morreu, cara. Ah, filho, que não chamou. E... Aí, um pouco... Leon, por que eu não tô surpresa? Que gentil deixar nossos amigos ocupados. Vamos ver se tem outro caminho até a igreja. O caminho parece promissor. Ah, tá, acho que eu tenho lá. Tá. Beleza. Opa. Ai. Eu já sei, tá? Esse aqui não tem nada. Eu não acho que é por 3. É isso. Tem porra aqui. E aí, pra participar. Aqui estamos, a igreja. Sei que estás aí.
Pô, tô aqui. Cadê? Eu buguei. Nossa, eu buguei e o cara bugou. Pô, foi muito engraçado, mano. Ah não, velho. Vai morrer. Ótimo. Bem. É, rapaz, temporal aí. Sumiu de novo. Parece que ele precisa de uma ajudinha. Não se preocupa, Leon. A primeira é de graça. Não me deixe esperando, Luiz. Acabamos de perder o sinal do Luiz. Em algum lugar perto da floresta. Espere pelo pior. Isso é perto do Mendes, né? Ele tem uma casa lá. Talvez valha a pena dar uma olhada. Vá. Verei o que posso descobrir daqui. Ah, eu devia ter imaginado que ele ia dar trabalho. ¡Dejáis que se escape!
Não, vou só usar o mudador. Fica no pau da nada. Olha lá, mano, já foi a bala. Tá dois, mano, tô vendo. Epa, é chuva. Ah, tá. Avisada aos demais. Um pato sem nada. Puedes correr, pero no te puedes esconder. Seu cara aqui mesmo. Então, tá mais ou menos aqui, ó. Porque tá assim, rapaz, pela mão. Aqui. Eu tenho muito medo, tá doido. Vou a desfrutar de esto. Puede con nosotros. Cuidado. Tá falando. Quer dizer, não dá nada, pô. Eu gastei tudo. Ô, louco. Tá o quê, rapaz? Não estou aqui mais. Toma. Todos, né? Que lugar para montar uma loja. Estranho. É, e olha o que veio até mim. Ora, vamos para boas-vindas. Ainda tenho umas novidades que podem te interessar. O custo-benefício é excelente. Isso eu garanto. Eu compro o que... Eu não vou vender. Esse é esse aqui mesmo. A rubi tem junto com o corpo. Ah, eu vendi a rubi. Cuida bem da arma, parceiro. Ah, tá, como tá o corpo dela, né?
tempo, não sei se vale a pena. Ah, a pistola tá dando quanto de dano? 1.090. Cat especial. Toda a mercadoria daqui dessa pequena é bem fácil de usar. Vai ser ideal pra você. Isso também é bom, né? Nem sempre tenho isso em estoque, estranha. Uhum. Que foi? De onde que a gente tirou esses artefatos? Você não vai querer saber não, parceira. Gente aqui. Que tal experimentar uma arma nova, estranha? Pode salvar. Ah, você bola TPM. Ah, tá. Posso ajudar com algo mais? Apanhar e pular no TPM. Nem se tinha TPM, na real. O custo-benefício é excelente. A compra grande e grande graça, oferta limitada. O dinheiro no bolso ou a vida? A escolha é fácil, parceira. Mas eu tenho esperando, pai. A menina da maleta. Eu acho que eu vou ficar. A mira optando. Fugiu. Fugiu. Preciso como fugir agora. Não vou gastar muito dinheiro, não. Vou só aumentar um pouco a pistola aqui, já era. Vou comprar essa pistola aqui já que estou montando. Compre e obtenha a minha lei de graça. Ah, você vai comprar a lei e vou comprar. Aqui, pegue isso também. Tem tudo seu, estranha. O que é? Tem uma. Não vá. Ah. Acabar morrendo, hein? A mira dela. Mira, toma um B. Vamos ler, pessoal. Ah, aqui, beleza? Tem laser. Ah, tá, Rossi. E eu sei ver. Comenta mais. Ah, vou comprar aqui. Vou terminar aqui. Tá, vou terminar. Uma arma ajustada pode compensar uma falta de perícia. Até por munição. Tá, mano, não vou gastar mais dinheiro, tá bom? Muito bem. Como posso ajudar? Até pra próxima, tiozão. Comprar algo enquanto pode. Não faça. Beleza, vou pegar os produtos aqui. E era isso. Boas-vindas. Aguarde. Até a próxima. É. Bom. Pessoal, a live por hoje chega, né? Vou fazer amanhã a live, então. Tá ligado aí. Pelo menos umas 2:30 para 3 horas. Faço a live. Esse horário aí. Tarde, já vai ser 10 da manhã. E por hoje é só isso. Primeira parte eu já fiz. Amanhã eu faço. Amanhã não, hoje, de tarde eu faço mais. Obrigado, é nóis.